Legal quando você pega, você tá precisando de hidratante, né? Aí tá, você pega um negócio que você vê que é branco, você fala, meu, é isso, é hidratante. Não, Jade. Nem tudo na vida é hidratante. Algumas coisas são protetor. O que eu faço agora, cara? Mano, começaram a fazer teste de alarme de incêndio. Puta merda, eu nunca pensei que eu fosse. Nossa. Vocês não estão ligadas como que é o alarme, tipo. Mano, acordei. Juro, pulei da cama. Que sono. May I have your attention, please? This is just a test. Please discard. Viemos para Art Basel. É tipo um Fashion Week, só que de arte, assim, é bem da hora. Nossa, esse quadro é louco.